Você está ligado na TV Cidade Verde, hein? Sempre em movimento. Aqui ao meu lado, nós estamos com o Tonhão do Rancho Três Irmãos. Aliás, Tonhão, que alegria, cara. Fiquei muito feliz. Muito. Sucesso absoluto, 18ª Festa do Laço, né, Tonhão? É, Dovaldo. Em primeiro lugar, agradecer a Deus, agradecer à imprensa, você que investiu muito, ajudou a divulgar, e a sociedade juinense, que nos surpreendeu. É, a gente, nessa 18ª, todas ela deu muita gente, mas essa foi a que mais top. É, duas filas, dois caixas, não dava dando conta, entendeu? Então, assim, o ano que vem tem muitas coisas a melhorar, está crescendo, aumenta a responsabilidade, mas a sociedade juína está sendo parceira do Rancho Três Irmãos. E não é parceira do Rancho Três Irmãos a palavra é parceira de si próprio. Porque o Rancho Três Irmãos, o que ele faz é abençoar a vida de pessoas. Não é 2 dias, 10 dias, 24 anos, no mesmo objetivo. A festa foi 45 dias de correria, mas os últimos 3 dias, quem viu lá, as coisas é corrido. É, eu estou lá num canto, eu estou no outro, eu estou no lado esquerdo, estou no direito, e ligeiro. E Deus tem dado saúde para isso. Mas por quê? Quando você cuida de alguém, investe em alguém, Deus fala na Bíblia, quando você cuida dos pequeninos, ele cuida do seu. E cuida da gente também, e ele tem feito isso na minha família, nos meus e nos amigos também. Tonhão, impressionante, muita gente compareceu. Sim. Provas de laço, provas de tambor, o evento foi um verdadeiro sucesso. Ah, foi gostoso demais, veio pessoas de Ariporã, Juruena, Cotriguaçu, de Sinop, de Cuiabá, pessoas de Rondônia, pessoas veio prestigiar o Rancho Três Irmãos. É, a gente ficou alegria, com alegria muito grande, uma emoção, isso é uma bênção para nós do rancho, mas para o patrocinador também. No sábado à noite a gente olhava assim, o locutor era muita gente, não cabia as pessoas lá no rancho. Então, isso dá uma alegria muito grande e força para você trabalhar, continuar o projeto. E através da festa, Dovaldo, que eu falei para um amigo hoje, a festa é cara para fazer, ela via em torno de 100 mil entre premiações, locutor, juiz, manejo, frete de caminhão para puxar boi, a gente já ganha alguns, mas alguns você tem que pagar. Mas o gostoso disso é que vem os patrocinadores ajuda, vem outras bênçãos, a gente vendeu um porquinho por R$5.200, um leitãozinho de 10 quilos. Foi ele para pessoas pagar 1.200 e voltava, pagava 1.100 e voltava, outro dava 800, o último pagou 800 e levou embora. Olha aí. De tarde já também, né? Um potrinho que os transportes doou pra gente, falou assim: ó, se eu vou te dar um patrocínio, eu vou te dar R$1.000. Vou te dar esse potro puro. Nós vendemos o podrão velho por R$10.000, 4 parcelas de R$2.500. Então, as bênçãos vêm através da festa, entendeu? Então, o objetivo nosso já está alcançado. Não cabemos fazer o fechamento todo, mas o dinheiro da meia parte da energia, que a gente ganhou uma metade do empresário, um abençoadíssimo demais, já está tranquilo, guardado, para colocar 3 mil watts de energia solar no Rancho Três Irmãos, que era o objetivo. Aí tem mais um objetivo, o ano que vem, que é construir um lugar, um barracão. Vamos conversar. A vantagem nossa é que Deus tem dado coragem, tem dado loucura. E a loucura é investir em gente. Nunca você perde. Às vezes a pessoa que você investe naquela pessoa, ela pode te desfazer de você, pode não reconhecer o que você ajudou, mas Deus reconhece e manda a outra te abençoar. O Rancho Três Irmãos tem feito isso. E Deus tem abençoado muito nós temos o grupo de ecoterapia, todos participaram, todos ajudaram conforme pôde, fazer o almoço, um doou arroz, o outro doou um pedaço de bacon, outro, sei que o tempo foi top. Tonhão, impressionante, hein? A família em peso compareceu lá, a família juinense. Foram muito 3 dias de festa, sexta, sábado, domingo, portões abertos. Portões abertos. Ninguém pagou absolutamente nada para assistir ali. As provas, as competições, participar do bailão, tudo ocorreu na maior normalidade possível, né, Tonhão? A vontade que ninguém brigou. Um empurrinho de para lá e para cá, de pessoa vez que gostava de alguém e agora deixou de gostar, mas não teve briga, nada, segurança trabalhou tranquilo, técnico de enfermagem, todo mundo, agradeceu um Toninho da ambulância, que todos os anos o cara tem doado, a gente pagava antigamente, hoje não paga mais, agradeço o seu Senai Mato Grosso, que está nos ajudando, patrocinando para pagar as despesas de som, essas coisas, ajuda muito, Eduardo, que é muito cara a festa, né? Deputado Federal Juarez Costa, que é parceiro de Juína, parceiro do Rancho Três Irmãos, senador Jaime Campos, parceiro do Rancho Três Irmãos, Dilmar Dal Bosco, Prefeitura Municipal, Paulo Veronese, com todas as secretarias, e o povo juinense, que é mais de 100 patrocinadores que tem naquele cartaz. Agradecer a todos vocês, que Deus abençoe vocês, que nunca vai faltar na sua casa. Porque
onde o que é investido no Rancho Três Irmãos é investido em pessoas. Inclusive, é só olhar. Passa um aviãozinho por cima do rancho, a metade não é nosso mais. Para investir em gente. E 24 anos. Porque se fosse um ano, podia falar, ah, isso é para fazer isso ou fazer aquilo, né? Mas não é 24 anos na mesma luta, 24 anos no mesmo objetivo. Muitas pessoas falavam que não dá certo. E nós tínhamos na nossa cabeça que dava certo. Que a medicina integrativa tem que ser implantada não só em Juína, em vários municípios do Brasil. E está sendo gostoso que eu estou vendo isso funcionar em muitos lugares. E é onde tem uma sementinha que nós plantemos. Então, eu observei lá, a festa, a Associação Juinense de Ecoterapia Rancho Três Irmãos, ela organiza. Sim. Mas é uma festa que virou uma tradição. Sim. Já está na sua 18ª edição. Sim, 18ª. E 18ª edição, sucesso absoluto, hein, Toninho? É verdade. É gostoso de você ver a população participar, os participantes. A gente bater na porta das empresas, a gente sabe que esse ano não está um ano dos melhores, mas ninguém falou não. Onde não pode ajudar muito, ajudou com pouco, mas ajudou. E a gente colocou todos numa mesma prioridade. Quem deu mais e quem deu menos. Por quê? Todos contribuíram com o Rancho Três Irmãos e a sociedade. Olha aí, gente. Associação Juinense de Ecoterapia Rancho Três Irmãos. Toninho, hoje o momento aqui é de agradecimento. Verdade. Agradecimento a você, patrocinador, você que ajudou, você que trabalhou como voluntário. Sim. Queremos aqui também agradecer aí os bombeiros militares, bombeiro civil, polícia militar, juizado da infância e juventude, promotoria, ministério público, judiciário, a população em geral. Porque, sim, olha, impressionante, gente. Foram 3 dias... de sucesso absoluto. Verdade. Na 18ª Festa do Laço do Rancho Três Irmãos. Foram 3 dias. A princípio seria cobrado um valor simbólico, uma reunião entre os membros da associação e patrocinadores, decidiram-se que ninguém pagaria absolutamente nada. O que eu acredito também que, se fosse cobrado um valor simbólico, todos ajudariam, que sabem a importância que é o Rancho Três Irmãos para as pessoas. Verdade. Muita gente trabalhou de voluntário, gente. Verdade. Pessoas entraram em contato com o Toninho, entraram em contato com a Kelly, que é a presidente da associação, falando assim, olha, eu quero ajudar, sim, eu quero somar, eu quero trabalhar, eu quero ajudar na limpeza, eu quero abrir porteiro, eu quero ajudar na cozinha. Foi uma festa que, olha, ensinou muito para nós, população juinense. Verdade. Aonde ali a gente viu a alegria das pessoas, das famílias reunidas, aproveitando momentos importantes aí e prestigiando a 18ª Festa do Laço do Rancho Três Irmãos. Aliás, Toninho, o cavalo, você me disse algo muito interessante, o melhor amigo do homem é o cavalo. É o cavalo. Porque, assim, antigamente todo mundo falava, ah, o cachorro é amigo do homem. Mas entra na casa de alguém que tem um pitbull para ver se ele é seu amigo. Não é. Agora, o cavalo aceita pessoas com depressão, com deficiência física, pessoa com raiva, bravo. Hoje acabou até, a gente aprovou uma lei no município que não pode judiar nem de cavalo, nem de animais nenhum. Você bater no animal hoje é crime. Porque se você bater em mim, vamos dizer, se eu merecer até, eu sei o que eu estou fazendo. O animal é indefeso, rapaz. Então, nós fez uma lei, aprovei no município, de maior da bolsa no estado, que hoje você tem que tratar com carinho o animal. E o animal, o passo dele, Adalmodo, a gente sempre fala aqui, está de 2.500 a 3.000 tônico. Aonde você tem um ser humano que monta num cavalo, que vai sarar de depressão, você vai judiar desse animal? Um animal que é amigo do companheiro, do homem, da mulher. Se você vê o hospital de câncer de Barretos, tinha um cavalo que ia lá, entendia a doença da pessoa, ficava lambendo a pessoa, passando a cabeça na pessoa. E ele lá fora era ignorante. Mas quando ele via as crianças, tem cavalo de ecoterapia lá, que nós laça na pista com ele, é ligeiro, corre tambor. Quando põe as crianças em cima, ele muda até o passo. Anda mais devagar. Ele falou, vou andar devagar para não derrubar essa pessoa. É gostoso de ver o cavalo trabalhar. A nossa família foi criada em cima do cavalo, então nós amamos ele. O cavalo ele dá emprego, gera renda, e o cara vende ferradura, vende ração, tem tudo em torno do cavalo. Hoje é muitos milhões de dólares que é girado no mundo através do esporte equestre, do cavalo, da ecoterapia. Antigamente ele puxava carroça, ele não precisa mais, tem caminhão, tem tudo para puxar. Então ele participa das provas equestre e da ecoterapia em todos o Brasil. E o salientar que
o único município no Brasil que faz totalmente de graça a ecoterapia. Chama-se Rancho Três Irmãos Cavalo Transformando Vida. Você pode ir para cima aí. Tem uma parte que é social, mas outra parte é cobrada. A nossa totalmente voluntária, 100% voluntária. Aí, quanto custa? Em Cuiabá, R$1.000 por mês, 4 sessões. Nós faz 4 sessões, custa quanto? 0. Olha aí, gente, hein? Por isso, eventos como esse, que vocês acompanharam e acompanham, e as entrevistas que eu faço questão de trazer sempre aqui demonstram o quanto a ecoterapia é importante na qualidade de vida das pessoas. Muito obrigado a todos que participaram, na sexta, no sábado, no domingo, os patrocinadores, Sicred Nivale, Senar Mato Grosso, Sindicato Rural de Juína, deputado estadual Gilmar Dal Bosco, deputado federal Juarez Costa, senador Jaime Campos e todos aqueles que voluntariamente ajudaram, que fizeram sua inscrição para participar da prova de laço, tambor. Foi um evento que, olha, deixou saudade. Deixou saudade, mas vem aí a 19ª, né? Toião, hein? 19ª vem aí? Vem aí, se Deus quiser. E daqui uns dias eu dei a pista para os meninos fazer um campeonato. Uhum. Vai ter mais 3 etapas, né? De laço em dupla. Vamos fazer um campeonato. Para não ficar parada a pista, fica um ano parada, né? Entendo. Depois, meus amigos são pessoas que estão lá dentro do rancho, que nos ajudam direto. Não, eu vou ajudar também, mas eles vão tomar a cabeça e vão fazer um campeonato de 3 etapas. Vamos comprar já R$7.000 de fivela. Vai dar uma premiação boa no final para não movimentar o cavalo. Olha aí. 18ª Festa do Laço do Rancho Três Irmãos, o Cavalo Transformando Vidas. Nosso amigo Tonhão hoje aqui para fazer esse agradecimento especial. Tonhão, muito obrigado. Obrigado, Dovaldo. Obrigado pela presença aqui. População juinense, que Deus abençoe vocês todos por participar desse evento. Um bate-papo aqui muito especial com o meu amigo Tonhão, representando aqui a Associação Juinense de Ecoterapia Rancho Três Irmãos. Quero mandar um abraço para a Dona Maria. Ô, Dona Maria, tudo bem? Mandar um abraço à Kelly também, o Samuel, o Rafael. Mandar um abraço aí à Valquíria, toda a família Rancho Três Irmãos, os netos do Tonhão, hein? Todo mundo envolvido lá, e a família inteira, né, Tonhão? Continue ligado, TV Cidade Verde, sempre em movimento.